Eu não tinha a mínima ideia das inúmeras aplicações que um revestimento plástico autoadesivo, que é um sinônimo, Contact, né, esse produto da Vulcan, que tem uma tradição de mais de 60 anos aqui no Brasil, pudesse ter tantas aplicações. E como é importante você conseguir mudar completamente um ambiente com uma simples aplicação do Contact. A Laís e a Roberta para nos contarem. Ô Laís, como é que é esse negócio? Aplica em tudo? É, o Contact hoje nós dizemos que ele tem 1001 aplicações. Ele vai desde o escolar até decorações, artigos pedagógicos. Então você pode colocar o Contact em qualquer parte da sua casa. Você pode colocar ele nos vidros como redutores de visibilidade. Pode aplicar nos móveis para estar corrigindo alguma falha. Então você pode revestir cadeiras, mesas, porta de armários, guarda-roupas. Pode também estar colocando em artigos de decoração mesmo na sua casa, em guardanapos, pode estar fazendo porta-chás, diversas coisas que hoje o pessoal não costuma estar aplicando muito. Então, a nossa feira hoje, nós estamos com o intuito de estar aproximando os nossos clientes finais, o pessoal que fica em casa, o pessoal de artesanato, para estar usando e abusando da criatividade do Contact. Ô Roberto, eu soube que tem até Contact com cheiro? Tem sim. É, nós temos a Hello Kitty, né, que tem várias fragrâncias, temos de uva, morango, estamos lançando agora na feira cereja, então pode aplicar no quartinho do bebê e ficar aquele cheirinho bem gostoso. E onde é que se acha o Contact hoje? Olha, hoje o Contact ele é achado em todo o Brasil, nos grandes distribuidores, em todas as papelarias. E o que é muito bacana, eles têm um site que, aliás, entrou no ar hoje, www.tenhoideias.com.br, que é muito legal, é uma forma alternativa de você procurar e saber de tudo que você pode fazer com o Contact. Parabéns para vocês e para Contact e para Vulcan, tá bom? Muito obrigada. Vamos continuar, até já.